Bring the band in. I got bars and ink, but never in a prison. Too far gone, never gon' sit and listen. This is optimism mixed with the best, you get it. What you're seeing is a beast in the flesh, I'm vetted. I don't need to try, speak for the rest. Always keep it abrupt, they wanna keep it a mess, you know. This is what you get when you're sitting as a vet. But everybody know that you're a threat. We're the rest, let's go. We won't fit in our packs. We don't quit, we won't stop. Ride us all to the top. Lançamento da Hunter 350 e não poderia ser em um lugar melhor do que São Paulo, afinal é uma moto muito urbana, perfeita para o nosso cenário aqui. Então bora dar aquela voltinha pela cidade inteira, vai ser um ride mais noturno aí, passando por diversos lugares icônicos por São Paulo, também para dar aquela testadinha no trânsito e tudo mais. Então bora lá comigo dar aquela rodadinha. Valeu! Isso aqui é só pra gastar a bateria dele, entendeu? É. Só pra gastar cartão, que tem 15 minutos só. Então isso aqui, ó. Tem que eu pagar um monte de coisa. Ah, vai ficar aqui, ó. Vai ficar rodando à toa. Caraca. Só pra você olhar na minha cara aqui, ó. Tá de leve isso aqui. Caraca, cara. Quando o cara é bonito, a gente deixa aparecer na pista. Ah, pô. Entendeu? Só pra aumentar o engajamento. Tá. E essa daqui é a máquina Hunter 350 que vamos testar daqui a pouco. Tem Night Ride, o negócio vai ser sensacional, como eu já disse, testar ela por São Paulo. Afinal, ela tem essa proposta um pouquinho mais urbana, no estilo dela, como você vê. Pedaleirazinha mais recuada e tudo, então perfeito aí, com estilo urbano, hein? Ó. E é isso aí, bora lá pegar os equipamentos e rodar com essa máquina. E com isso, damos oficialmente início ao lançamento da Hunter 350. Kitzinho já aqui. Cara, essa moto tem uma proposta bem de cidade, ou seja, onde está acontecendo o teste? Em São Paulo. Em São Paulo, aqui. Pegar aquele roteirozinho urbano e tudo mais. Promete, promete. Hoje vai ter ride noturno. Vamos conhecer mais sobre a moto. Pouquinho de tudo e passar aquele conteúdinho padrão aí, beleza? Bora lá! Tão esperada do test ride, já estou aqui com a minha máquina. O próximo passo é pegar, colocar ela aí nas ruas de São Paulo e ver como essa máquina responde. Bora lá. E começando aqui a parte de test ride, ligando o painelzão da máquina. Lembra bastante o painel da Classic, velocidade em cima. E é isso aí, começando o test ride da Hunter, essa daqui que é uma plataforma. Cara, o chassi dela é diferente, ela tem um rake um pouco mais reduzido aqui, então um rake de 25 graus, então o que acontece? Isso daí dá uma agilidade maior para a moto, principalmente quando você tem que cortar, entrar no corredor e tudo mais, então é algo que ajuda muito para pilotar na cidade. Essa daqui é uma moto bem urbana, né? É uma moto feita para o urbano. Essa é a principal proposta dela, seja uma proposta urbana e também de vez em quando você precisar sair da cidade, tudo tem aí os pacotes que você dá para pegar de acessório e tudo mais, mas enfim, é uma moto urbana. Posição aqui, lembrando, olha só, posição com a perna dobrada, ou seja, ela comando recuado, dá para ver ali no pessoal, todo mundo, então posição ideal aí para você pilotar na cidade. Guidãozinho bem estreito, deixa eu até ajustar aqui meus espelhos, que eu sempre esqueço disso, deixar tudo justinho. Mas cara,
posição de pilotagem é aquela boa para você estar numa posição um pouquinho mais de ataque, ao invés de você estar com ou muito alto, ou até uma posição mais desconfortável, que seria o caso da minha Continental GT. Então, isso daí passando rapidinho, e tá vendo, ó, tem até uns os grab handles ali atrás para pro garupa segurar. Tá vendo ali o detalhe aí das lanternas. Ela é uma moto, uma plataforma diferente, apesar de usar o mesmo motor da Meteor, da Classic, que é a plataforma 350, eles falaram que o ajuste desse motor é diferente. Ele é realmente voltado um pouco mais aí para a cidade. E aí, bora lá começar o test ride. Bora lá. É nóis. E vamos já sentir aqui como que é a pegadinha da Hunter, a agilidade, aquele 350 com um torquezinho em baixa, né, cara, que a gente tá acostumado aí. E é isso aí, bora lá rodar com essa máquina por São Paulo. E Night Ride, quem me conhece sabe que eu gosto bastante de rodar à noite, cara, é um negócio que é diferenciado. E você vê a cidade à noite também, você vê ela por outros ângulos do que você está acostumado normalmente. Eu preciso ajustar mais o espelhinho aqui. Passando em lugares clássicos, Pinacoteca, um clássico aí da cidade. E lembrando, vão ter dois modelos, um que vai vir com o tripper aqui e outro que vai vir sem o tripper. Então são dois modelos aí que estão disponíveis no mercado. E olha só, por isso que eu falo, os Night Rides dá um rolezinho por São Paulo, passando aqui na Avenida Paulista. É muito show, é muito show. E agora vamos passar lá no Pacaembu, um rolezinho por São Paulo mesmo, para poder experimentar esta máquina aqui na cidade de São Paulo. E agora aqui passando naquela ladeirona do Pacaembu. O que eu falo, tem que ficar se acostumando nessa moto, porque eu estou muito acostumado com a minha Continental GT. Então, claro, quando você muda de moto, você tem que ter consciência das peculiaridades de cada moto. Por exemplo, uma monocilíndrica, ela vai chegar no headline dela mais rápido e tudo mais. Então, é algo que vai fazer essa diferença aí quando eu estou pilotando e passando essa sensação aí para vocês, tá? Então, coisas principais aqui que eu já percebi, o negócio do rake dela realmente faz uma diferença quando a gente está fazendo manobras rápidas e tudo mais, principalmente quando você precisa entrar e sair do trânsito. Então, essas coisas vão fazer aí a diferença quando você leva em consideração o tipo de moto que escolher. Vou falar rapidinho o que, que eu acho principalmente da proposta dessa moto. Essa moto, ela tem uma proposta muito voltada pro daily rider, aquela pessoa que vai usar a moto mais no dia a dia, seja para trabalho, seja para isso. E a gente tá falando, e a Bruna olhando para mim, porque que eu tô usando a mão para falar. É que eu tô tentando explicar aqui, né? Mas essa é a proposta que eu acho que combina muito com essa moto, entendeu? Uma moto para cidade, cara. Então, se você usa moto, seja no dia a dia, pro trânsito, quer ter um estilo a mais para rodar, do que ao contrário, se fosse, por exemplo, uma scooter, que eu já falei isso aqui diversas vezes no meu canal, entendo a praticidade da scooter, não discuto, mas eu gosto de ter o estilo mesmo de uma moto, é o sentimento de ter uma máquina mesmo, né? Que é diferente. Vamos dar uma testadinha aqui rapidinho nos freios. Só pra gente ver quando não tem ninguém atrás. Você dá aquela aceleradinha. Tem os freios bons, aquele ABSzinho clássico. Vamos só ver com o freio de trás agora. Tá acionando a ABS, tá? Só o da frente. Só o da frente, peraí. Cara, parabéns. Continuando o lançamento da Hunter, estou aqui com quem? Meu parceiro Hugo, do Motorama, cara, dando aquela pilotadinha por São Paulo. A gente já pilotou por São Paulo aquela vez. Sim. A gente pegou, foi eu, minha Dyna, você na Continental, depois nossa, trocou. Man. E hoje um night ride, eu adoro pilotar à noite, cara, eu adoro. É bom? É bom demais, é. E você vê a cidade de um outro ponto de vista. Outro ritmo. É, um outro ritmo. Outras luzes, outras tudo. E ainda assim tem carro pra caramba, porque aqui é a cidade que não para, né? São 9:30 da noite aí, quase, né?
galera na uma rua. Uma galera pra caramba. Galera não tem vida, não tem casa, não vai pra casa, galera. Vai aí, a gente quer passar. Mas passamos pela Avenida Paulista, agora estamos aqui no Pacaembu. E aí, a Hunter, curtiu? Velho, vou falar da Hunter, mas antes quero agradecer a oportunidade de estar mais uma vez aqui que no Duas Rodas pelo Mundo. Um canal que eu admiro muito. Obrigado. E vira e mexe quando a gente tá junto, você bota aí nos vídeos, eu acho massa demais, velho. E sempre perguntando a opinião, Esse foi o primeiro contato nosso em cima da Hunter. Sim. E a primeira impressão é assim, uma motocicleta extremamente ágil. Uhum. É, não é à toa que eles escolheram esse caminho de botar a roda 17 frente e trás. Isso cria um impacto tremendo, né? Em um motor que a gente já conhece, uma plataforma que a gente já conhece, porém, num pacote totalmente aprimorado para uma proposta urbana, que é o que a gente está fazendo aqui. Total. E nesse momento, já rodamos pouquíssimo por enquanto, mas para mim já está claro que, primeiro, eu quero rodar muito mais, mas que ela, para um grande centro urbano, para aquele trajeto que você vai fazer todo dia, indo para o seu trabalho, indo para a sua faculdade, onde quer que você queira ir, cara, que motocicleta acertada. Eu, por mais que seja o mesmo motor, eu juro que eu senti uma... O acerto tinha diferente. Eu falei isso no começo do vídeo. O acerto, apesar de a gente já ter andado na Classic, a gente foi até no lançamento lá. A Classic, o motor é mesmo, mas ele é só a mesma cilindrada. O acerto dele tá diferente. Tá diferente. Isso fica nítido no momento em que você gira o acelerador. É como se a resposta dela fosse mais acentuada, priorizando ainda mais esse torque embaixo tão gostoso que ela tem. Muito foda. E o rakezinho pra cidade faz diferente. Total, né? E ali a galera tá fazendo... Tá fazendo os slalom, essas coisas lá. É onde você bota a prova, isso mesmo. E, o rake faz diferença. Eu nem quero botar, porque do jeito que eu sou, vou derrubar a moto ali. Mas não precisa entrar no labirinto ali. Numa situação de vida real, você já sente o benefício que esse rake curto traz pra essa motocicleta. Acho que por isso e por tantas outras coisas, ela ficou tão interessante, cara. Curtiu? Curti. Vou dar mais um pouco pra ter mais experiência, mas cara, achei legal, viu? Achei legal a proposta. Motinha urbana, pra quem quer rodar com mais um estilo, porque eu sempre falo muito, cara, eu entendo pra cidade de scooter, todas as coisas, mas eu gosto do estilo. Total, cara, eu gosto do estilo. Total. Claro que o scooter é uma decisão acertada também. Prática, não dá pra julgar, sim. Quem gosta, gosta. E achou ali a solução. E é isso, cara, achar a solução desse problema, né? De locomoção, que não é um problema, é um prazer. E aí, uma motocicleta como essa se torna um prazer ainda maior. Sim. Já tô até pensando em algumas customizações pra fazer, hein? Quem sabe aí? Não quer dizer que você vai pegar uma. Quem sabe? Já tá na hora de trocar a GT. Nunca se sabe. Nunca se sabe. Mas é isso aí. Cara. Detalhe. Legal. Não, fala aí. Enquanto a gente tá aqui, esse primeiro dia desse lançamento, então eles ainda não falaram o preço. Não, a gente vai saber amanhã. Tudo isso daí amanhã. Mas a gente já coloca aqui, ó, porque esse vídeo vai estar indo ao ar. E essa informação que a gente ainda não sabe, mas vocês sabem, é uma informação de extrema importância, porque pode mudar muito o jogo. É isso aí, cara. Valeu pela participação de sempre. É nóis. Daqui a pouco voltamos ao ride.